Quer comprar um liquidificador industrial e não sabe qual? No vídeo de hoje eu trouxe as 3 melhores opções do mercado de alta qualidade e que te servirão por muitos anos. Lembrando que aqui você encontra as melhores ofertas fixadas nos comentários e na descrição. É importante adicionar as promoções ao carrinho para não acabar perdendo, mesmo que não compre neste momento. Em primeiro lugar temos o liquidificador industrial da marca KD, modelo na descrição do vídeo. Se você está procurando um liquidificador industrial que una potência, durabilidade e praticidade, esse modelo com jarra de inox de 2 litros é uma excelente escolha. Feito para quem precisa de desempenho profissional, ele vem com uma jarra em aço inoxidável, resistente e fácil de limpar, ideal para preparar sucos, molhos, vitaminas e até receitas mais pesadas com rapidez. Com potência de 800 watts, ele entrega força de sobra para triturar ingredientes duros e misturar tudo de forma homogênea, garantindo um resultado eficiente em menos tempo. Além disso, possui opções de 220V e 127V, basta selecionar durante a compra. Esse liquidificador acaba valendo cada centavo. Se você gostou dessa opção, liberei uma promoção na descrição do vídeo. Adicione ao carrinho para não acabar perdendo. Em segundo lugar temos o liquidificador industrial da FAK, modelo na descrição do vídeo. Com 8 litros ele é uma excelente opção. Com 800 watts de potência e rotação de 5.000 rotações por minuto, ele tritura e mistura com eficiência, mas sem fazer barulho excessivo, ideal para quem trabalha em cozinha, onde o conforto acústico também importa. Sua jarra é feita em aço inoxidável 304, material resistente e higiênico, com tampa em polipropileno que acompanha dosador, facilitando o preparo de receitas em grandes quantidades com precisão. A base também é toda em aço inox 430, o que garante maior durabilidade e facilidade na hora da limpeza. Disponível em 127V ou 220V, é só escolher a voltagem ideal para o seu espaço no momento da compra. Esse liquidificador é perfeito para quem precisa de desempenho profissional, com praticidade e confiança no uso diário. Se você gostou dessa opção, liberei uma promoção na descrição do vídeo. Adicione ao carrinho para não acabar perdendo. Em terceiro lugar temos o liquidificador industrial da Skinsen, modelo na descrição do vídeo. Com 900 watts de força e uma impressionante rotação de 18.000 RPM, ele é capaz de processar diversos tipos de ingredientes com rapidez, incluindo até gelo, graças ao seu picador integrado. A jarra em aço inoxidável com capacidade de 2 litros é resistente, fácil de limpar e perfeita tanto para receitas leves quanto para preparos mais exigentes. O modelo conta ainda com tampa dosadora incorporada, o que facilita adicionar ingredientes durante o uso sem interromper o funcionamento. Outro ponto positivo é a trava de segurança, que garante mais estabilidade e evita acidentes. As 4 lâminas afiadas são removíveis, tornando a limpeza muito mais prática e higiênica. Além disso, durante a compra você decide se quer um 127V ou 220V. É uma excelente opção para quem procura desempenho industrial, com segurança e facilidade no uso. Ideal para cozinhas profissionais. Bom, essas foram as 3 melhores opções do mercado. Se alguma te agradou, espero que as promoções nos comentários te ajudem a fazer a melhor escolha no momento. Todas foram selecionadas com cautela para que você aproveite o melhor possível e com qualidade. Se gostou desse vídeo, basta se inscrever no canal para ficar por dentro de todas as novidades, dicas e mega promoções. Um grande abraço, Tech UP!